agora. Bota. Vou colocar o vídeo lá no Facebook, viu? Honesto. Olha a água, para tudo morrer. A água para tudo lá dentro. Luciana! Ah, sério? Eu fiz um vídeo sensual aqui. Bem seco isso. Ai, que coisa mais linda. Tá filmando? Ah, Rogério, vai pegar seu colchão. Ai, Rogério. O céu da sua casa. E ele? Cadê a outra? Cadê o resto do povo? Cadê a Jéssica? É verdade, ela foi pra Praia de Moreira, nós estamos subindo a gente, o nosso peso, Eu vou, tô indo aí já. Agora filma eu. Encalhado. Tá encalhado. Tá encalhado. Tá bom, já filmou. Olha lá. Aí sim. Salva. Ai, que linda. Um barquinho de peixinho. Pô, pergunta pra aquele tiozinho quanto quer pra dar uma volta. É ele que... É. Com aquele barco lindo. Ah, Jé. Olha o tamanho da barriga do tio, meu Deus.